Estamos com o vereador Hilton Aguiar. Vereador, começando hoje os trabalhos legislativos de 2015, no seu pronunciamento, o senhor falou da questão do Hospital São João de Deus, da questão também da Santa Casa de Saúde de Formiga, né? E o senhor teceu alguns comentários. O senhor poderia repetir, por favor? Saber o seguinte, como que a Câmara Municipal de Formiga conseguiu afastar o pessoal que trabalhava na Santa Casa de Misericórdia de Formiga? Eles procuraram o Ministério Público, não sei se foi de Formiga, se foi de outra cidade mais perto, da onde foi a promotoria que conseguiu afastar as pessoas que trabalhavam lá, pois viu que estava tendo um índice, estava tendo um problema. Eu não posso afirmar o que era, mas estava tendo um probleminha lá em Formiga. E a Câmara Municipal e o Ministério Público daquela região conseguiram afastar todas as pessoas, os membros que trabalhavam na Santa Casa. Onde veio atingir também a nossa UPA aqui na cidade de Divinópolis. Eu fico perguntando por quê. Nós, legisladores dessa cidade, também junto com todos os órgãos competentes que fazem parte da nossa cidade, como nós não conseguimos ajudar até mesmo a UPA deixar outras pessoas de fora vir para poder tomar conta de uma coisa que é da nossa cidade, sendo que as pessoas de lá não sabem nada que está acontecendo aqui. E até mesmo no Hospital São João de Deus, como que ainda a mesma turma que trabalha lá de Formiga, que é o senhor Geraldo Atixo, como que eles continuam então no Hospital São João de Deus, se lá em Formiga descobriram que tinha algo errado? E como que nós, vereadores aqui nessa casa, nós temos que fazer de tudo, mostrar para a nossa sociedade, para a nossa cidade, onde tem algum erro, temos que descobrir qual erro dentro da Câmara Municipal, descobrir o que está acontecendo dentro do Hospital São João de Deus. Onde que parabenizo todos aqueles de Formiga, que lá na cidade de Formiga conseguiram fazer o ato de afastar os membros que trabalhavam na Santa Casa e o pessoal que atingiu também aqui a UPA. Então, parabenizar aos vereadores da cidade de Formiga pelo trabalho bacana que eles fizeram. Então, nós temos que aproveitar as coisas boas. Então, pelo que eu estou vendo, temos que apreciar o que foi feito em Formiga para poder fazer junto, para nós podermos salvar também os próximos de Deus.